Arquivo Museu Resistência Timorense, Hanesan Instituição Histórica Ida, Nebehari e Aloron Hitu, Fulan Dezembro, Tinan Rio Rua Lima, no retan inauguração ICUS, vai instalação Tomac, Rusi Sua Excelência ex-presidente da República Democrática Timor-Leste, Taur Matan Rua, e Aloron Rua Nulu, Fulan Maio, Tinan Rio Rua Sanulu Resin Rua. Visão na missão no Arquivo Museu no Resistência, Macauensá, vele transmite no halo sensibilização na história, mais origem para o público. Liusi modelo sistema neve instala, disponível para pesquisa público, onde missão lolos, maca preserva, recolha no halo sensibilização para o público, com a identidade Timor-Leste vitória. Uma chama sobrevive ao fogo apagado. Resistir ou morrer é meu. E tem missão Macaloensa Belé transmite e a sensibilização para documento histórico mais origem para o público. Inclusive o modelo de sistema ainda. Sistema neve instala ou disponível para pesquisa pública, disponível para pesquisa estudantes, mas disponível para visitantes. Iranema, Itania, Missão Lolos, neve recolha, preserva e a sensibilização para o público, com a identidade, história de Timor. Além de né, arquivo no Museu Resistência e a nossa visão específica para o futuro, onde busca a tu preserva espaço roto, no dignifica espaço neve marca para a história timornia, anessa no abrigo subterrâneo, fatem concentração, fatem massacre sira no Selutan. Sabendo que o Senhor está ao meu favor. Hanesan instituição ida neve maka serviço com a recolha, preserva no divulga memória no patrimônio histórico nacional, valor luta resistência na imba povo toma, liu foi sai sira. Resistir ou morrer é o meu viver. Arquivo no Museu Resistência neve hari ona e alor hito fulan dezembro, Tinan Rio Rua Lima, Hanesan identidade especial ida, neve vocaciona va preservação de memória, patrimônio e história nacional, no va divulgação valor cusi luta resistência povo Timor-Leste, especialmente hamutu kofo insai sira. Por mais corpos que veja pelo chão. Arquivo Museu Resistência ne, retantulo no se fundação Mário Soares, no se Portugal, fatem ne hakara calibur documento sirahotu, konoba resistência timornia, nobele foboat neve lolos, konoba Timor-Leste, nine história, baluta ukun rasikan. Lutarei por ti, Timor. Os meus gritos jamais. Tamba ne, arquivo no museu ne, sempre realiza no promove ação no natureza cultural no educativo sira, hanesandalan ida, ato divulga informação vai mahotu. Razão importante selo que maksai hanesan ação reconhecimento baluta va veterano soto e a frente oi, hori consolida itania identidade nacional. Arquivo no Museu Resistência Timorense, a cooperação com a instituição relevante Sirahotu, o de Tulun Malu, a Tulune Beleatinzi Missão Neve Constaona.
atividade neve halo ia Museu Resistência ne, reta na apoio fundo si Fundação Mário Soares, Fundação Macau no IPAR. Ia tina Rio Roualo to Rio Ruasia, reta na apoio específico si itenia Governo Timor-Leste Rasik to Loron. Ia parte seluk estudante sirah teten kata, sirah karak mai visita Museu Resistência ne, tamba sirah karak hatene klien liutan itenia prosesu historia ba ukun rasikan, nebe akontese ia tempo okupasau Indonesia, no sirah mos orgulho tebes ho itene reusir nia luta, ho di asori invasor Indonesia. Uma marcha em busca da vitória. Uma chama sobrevive ao fogo apagado. Maria Naran, Milonce Ribeiro, você é estudante, Universidade Nacional Timor-Leste, Faculdade de Medicina, Departamento de Medicina Geral. Razão de fundamento, visita fato interessante em Museu Resistência Timor-Leste, Katak, how to hatene klian liu, konaba uisa processo nebe maka liu ia pasado nian. Kodi roho in lorong ita hetan independensia nebe mak agora dadang ita hotu livre. No hau senti orgulho tebes, tamba hau bela hatene, situasao realidade nebe mak kontese ia pasado. Ba ita ninia eroi sira, ba ita ninia maluk sira nebe luta ba independensia Timor-Leste. Hau ni narang completo Antonino Freitas e hau frequenta hau ni estudo ia UNTEL. Hau acesso mai ia Museu Resistência, tamba fatin ni guarda documentos ni bem importante ligada ho ita ni historia pasada e tambem ia Museu Resistência mos ia sala de leitura e hau acesso mai ne hau lê livros, consulta documentos importantes e tambem dicionário sira e alguns documentos nebe mak relaciona ho itni historia. Combatendo as injustiças do opressor, todos lutam desde a mais tenra idade, sabendo que o Senhor está ao meu favor. Ba futuro Museu Resistência Timor-Leste se halo preservação ba história oral no documentário Sira, liuhusi autor principal nebe Seymores através entrevista ponia objetivo atu salvaguarda Sira nia experiência. Numa luta desigual eu quero vencer. Não e a parte selo, diretor executivo arquivo no Museu Resistência Timor-Leste, Kusuba veteranos no responsável resistência voto, neve serai hela documentos, bele lori mai tau ia museu, hodinune documentário sira ne la bele lako, novele saianesan eran saída, ba geração turmae. Por mais forte que seja o invasor, os meus gritos jamais se calarão. Até a morte eu lutarei por ti, Timor. Os meus gritos jamais se calarão. Até a morte eu lutarei. Muita oportunidade de ler ao Hakara cartola ou de mensagem para os telespectadores e ao Timor da Antoma. Principalmente ao Hakara cartola ou de mensagem rua. Ida ao Hakara curso para ver a torcida. Responsável sobre todo o bebê e a ela documentos. E mini documentos nem mais importante da geração for, mais importante da nação. Museu, né? Nessa instituição do Estado, merece esta rota ato centralizar este documento se relará para ser estudos de referências para a geração fonte.
Segundo, há uma carga para entidades importante, mais relevante para formadores da geração, para preparativo dos recursos humanos, ato, ralo sensibilização para o público, para estudantes e CBL, ao curso para formadores e estudantes mais visita. Arquivo Museu Resistência Timor-Leste sai ona ane san fat in historia ba ema hotu ho di buka hatene no aprende kona ba prosesu luta timor-wanian ba ukun rasikan. Fatin ne bele visita o sema estrangeiro no mos timor-wan rasi. Uma marcha em busca da vitória. Uma chama sobrevive.